Música, reflexão, eleições 2018. Não venda o seu voto, faça o seu voto valer. Dê seu voto a quem trabalha e não vai virar as costas pra você. Você é um homem de ação, honesto trabalhador. Mostre a sua família que você é o provedor. Quando você precisa ter e vai visitar, ele bate tapinha nas suas costas. Só daqui a 4 anos eu vou te precisar. Ou então ele manda te dizer: